preso nem fudendo. Me desalgema logo, Terceiro. careca, filha da puta. Oh, É não fala pepa ou não, na minha viado? Só cara. me diz aí. É É o quê? pepa ou não, meu gordo? É Peppa. Levanta a mão, Mano, nem cara. Bora, não começa com tenta essa nada, não porra. tenta Eu nada, vou bora. matar, eu vou matar, Foda-se, eu não já vai tô matar não, avisando. viado. Tu vai Bora. matar? Deita Tu aí, vai filha da matar? Tu puta. falou que Pô, tu vai vou te matar? matar. Ó, é pra parar, viado. Pelo Não tem amor de essa aí Deus. não, Tem mano. O o bagulho céu tá na ali, cabeça, não. Tem porra. essa Bora. não, não tem essa. Não Bora, tem. caralho. Levanta a mão aí e Essa dropa o não seu tem bagulho aí, essa. porra. Vai. Já é, viado. Vai, cuzão. Vai. Vai. Vai, Cara, aponta na essa porra pra moral, mim. tem uns caras que eu não entendo. Por isso que Aponta. vocês estão errando, viado. Outro Pronto. cara não, outro maluco. Cara, para com isso, cara. Para! Cara, olha esse moleque, cara. Ah, vem Esse pra cá moleque é um ficar doente, cara. beleza. Esse moleque é um doente, cara. Caralho, meu irmão, o moleque tava com 500 munição aqui, filho. Fiado, tá de brincadeira com a minha cara, viado. Eu vou ficar muito.